Olá pessoal, tudo bem? Seja bem-vindo ao Devaneando comigo, Yara Mello. Estamos aqui para mais um episódio dessa primeira temporada. Hoje meu convidado é o Marcelo Santos e nós iremos saber um pouco sobre sua vida pessoal e sua vida musical, porque além de ser músico, terapeuta, psicólogo, ele também é compositor e já tem aí algumas músicas rolando na internet, nos EPs aí da vida, né, do CD. A gente vai saber mais detalhes a respeito disso. Seja bem-vindo, Marcelo, ao Devaneando comigo, Yara Mello. Como vai? Obrigado, Yara, pelo convite. Dizer que é um prazer estar aqui, né? Vamos ver o que eu consigo falar sobre mim. Ah, tranquilo, é para ser espontâneo mesmo, porque assim, essa vida de apresentadora não é fácil, a gente grava e regrava, mas acho que no final dá tudo certo. E se você estiver gostando, compartilhe, comente. Assistam, né, os outros episódios, 1 e o 2, que já estão disponíveis aí no YouTube. Marcelo, quem é Marcelo Santos com dois L's? Marcelo Santos com dois L's. É uma pergunta difícil de responder. Mas eu sou, como você já apresentou, né, eu sou um compositor, né, cantor, compositor, que nas horas vagas trabalha como psicólogo. Como psicólogo. Né? E a música está aí o tempo todo, né, na minha vida. Né? Sim. A minha experiência da musicoterapia trouxe mais música para a minha vida no dia a dia com as pessoas. Né? Uhum. Eu sou isso, eu sou essa mistura, esse caldo, né, de música com psicologia, com musicoterapia. Ah, mas acho que eles se encaixam, né? Tem tudo a ver uma coisa com outra, né? Porque a questão da música, você tem que ter uma sensibilidade muito grande para trazer, né, para poder causar emoção em quem vai te ouvir. E isso, a musicoterapia também é a mesma coisa, porque você vai trabalhar com as emoções e que a música interfere na emoção do outro. E a psicologia, você vai trabalhar nessa questão realmente da emoção, do sentimento do ser, né? Então, acho que tudo se encaixa, tudo está ali envolvido e contribuindo de alguma forma, né? São formas sutilmente diferentes de tocar o outro. Exatamente. Quando eu penso assim no trabalho, né, nas coisas que eu faço e tal, eu acho que é bem por aí. Quando eu era criança, eu tinha uma proposta de conhecer todas as pessoas do mundo, né? Sair dirigindo uma van pelo mundo. Uhum. Tinha um desenho animado, um filme na TV que era isso, né? O Shazam. E ele andava com o mentor dele lá numa van e saía pelo mundo ajudando as pessoas e tal, aquela coisa toda. Claro que a gente vai dando desconto, né, com as devidas proporções, mas é um pouco do que eu faço. Ah, é legal, porque, querendo ou não, você consegue realmente atingir várias, uma quantidade boa de pessoas, sim, né? Sim. Tanto com você com as suas músicas, você com a música terapia e com a psicologia também. Uhum. Porque a pessoa te conhece em uma dessas profissões e acaba conhecendo a outra habilidade e assim vai tornando-se uma rede, né? Uma teia que vai se compondo, né? A gente não, assim, uma coisa não sai da outra, né? Tá tudo junto ali, tá sim, tudo amalgamado, né? Sim. Mas eu acho que eu também recebo, eu talvez receba mais ajuda do que eu ajudo. Ai, que bom, isso é muito bom, né? Quando a gente vai ajudar o outro, é o certo, a gente acaba sendo ajudado também, sim, né? Porque a gente reflete, né? A gente para pensar sobre aquilo, né? Uma reflexão. E a outra pessoa acaba trazendo também uma nova versão, né, daquilo que a gente está vendo. E aí, o que veio primeiro? Veio a psicologia, a música terapia, como se fosse... Nós falamos que é uma teia, né, que se completa. Mas se fosse colocar numa linha reta, o que, que veio primeiro? O que veio primeiro foi a música. Uhum. A música veio primeiro. Quer dizer, a minha infância foi habitada, né, por um sem número de compositores e cantores que meus pais ouviam, né, nos domingos, né, e é engraçado, eu devia ter as minhas recordações primeiras são assim entre os 4 e 8 anos de idade, assim, eu lembro alguma coisa deles ouvindo e sabia bem a diferença de repertório do meu pai, quando era meu pai que ia lá para vitrola, né, colocar o som lá, botar o disco dele, quando era minha mãe, ou eu estava jogando bola na rua, quando eu voltava, só pela música que estava já na porta de casa, só pela música que estava, eu já sabia quem é que estava ouvindo o som. Então, assim, o meu pai ouvia muito samba de raiz, né, aquele pagode antigo também,
Meu pai gostava muito do Roberto Ribeiro, Paulinho da Viola, né? Uhum. Um povo que realmente de uma qualidade assim, um pouco acima no samba, de um tempo também que o samba, anos 70, né? Foi uma época que eu acho que foi da grande efervescência da MPB, né? Uhum. Dos anos 70, né? A confirmação de algumas pessoas que vinham dos anos 60, mais alguns valores novos. E minha mãe já ouvia mais aquela música meio revolucionária, eu ouvia o Caetano, a Tropicália, o Chico Buarque, né, Maria Bethânia, né, e nos momentos dela lá de reflexão, eu ouvia junto com ela Maria Bethânia, e de uma fase que a música tinha, não quer dizer, né, não é melhor, mas de uma fase que a música tinha um apelo muito visceral, né? Uhum. E aí foi isso, aí a música foi assim, eu já vivia num ambiente musical, apesar de não ter nenhum músico na família. E olha que legal. Minha mãe cantava muito bem, cantava, não canta, né? Uhum. Ela, nossa, a voz da minha mãe é uma coisa linda, né? E aí eu tinha uns 10 anos, a minha mãe chegou em casa com os discos do Creedence Clearwater Revival, né? Que tinha aquela I won't know, have you ever seen the rain? Ela gostava daquela música, aí ela trouxe. Aí eu achava, porque eu via na TV, numa emissora que nem existe mais, né, que era a TV Rio, eles estavam numa época de falência, e para minha felicidade, eles todo final de semana passavam os mesmos dois filmes dos Beatles. Então eu via e passei a gostar. E quando eu vi os caras com o Dance do Water Revival, uh-huh, que era um quarteto também, eu achava que eram os Beatles. E depois eu fui identificando, e um belo dia eu tirei uma nota boa na escola, minha mãe passou numa loja que ela gostava muito de disco e me trouxe um disco dos Beatles. Aí eu comecei a juntar eles com bugalhos, eu falei, pô, é isso aí que eu quero fazer quando crescer, uhum, e tal. Quer dizer, a vida deu um monte de voltas, né? Mas a música, ela tá na urina, como diz o outro, né? Sim. Então, não tem... E aí eu passei a amar os Beatles assim, profundamente, né? E durante muito tempo era o meu universo, meus companheiros de solidão eram os quatro, né? Uhum. E aquela coisa toda, né? E logo depois eu precisei, tive necessidade de tocar, porque eu queria tocar, eu queria fazer aquilo, eu queria ser o Paul McCartney, né? Uhum. Enfim, não só eu como a torcida do Flamengo, eu não queria ser. Né? E aí foi isso. Aí uma coisa foi levando a outra, outros amigos que tocavam, adolescência, uma adolescência muito, muito, uma adolescência muito insegura e muito solitária, apesar do ambiente amoroso que eu vivia. Sim. Mas acabava que eu não tinha muitos amigos, né, e tal. E o violão me supria absurdamente, né? Eu tinha problema com obesidade, eu tinha uma série de questões muito, muito ruins para a adolescência, né? Uhum. Aquele momento ali, mas o violão me trouxe uma certa, me resgatou um pouco a saúde, a vontade de estar no mundo, né? De estar vivendo. Foi uma terapia, né? Ocupacional. Foi terapêutico, me ajudou a crescer para burro, né? E fazer as amizades que eu tenho, algumas até hoje, uhum, e tocar para as pessoas, enfim. Aí a adolescência ficou muito florida, assim, ficou, uhum, muito. Porque a música estava em tudo quanto é lugar, né? Que legal. E aí, por exemplo, mesmo que você já vivenciava essa questão da música na sua casa, e eram, assim, gêneros diferentes, né, uhum, pai e mãe, e você seguiu um outro gênero ainda diferente dessa linha, né, porque, uhum, como você estava acostumado a ouvir samba, né, e ouvir MPB e tal, talvez bossa nova, e você foi logo no gênero, né, pop, né, gênero internacional, e como que o bom é que trouxe essa... para você, essa nova possibilidade, né? Uma nova realidade, né? Porque... Acontece uma coisa que é engraçada você estar falando, porque, assim, tem um autor da musicoterapia, o Evan Hoods, que ele fala que a escolha dos adolescentes por uma música bem diferente do que os pais ouvem, né? É basicamente a necessidade que você tem de se distinguir dos pais. É aquela hora que você tem que separar dos pais, aí musicalmente você já está fazendo essa separação, né? Então, assim, o que eu ouço não tem muito a ver, uhum, com o que eles ouvem. Apesar de eu ter muitas interfaces, principalmente com a minha mãe, né? Porque, uhum, minha mãe ouvia música, ouvia rock, né? Não como eu depois fui ouvir, mas ela gostava dessa coisa pop, assim. Uhum. E eu ainda confundia os Beatles com os Monkees, né? Que era um grupo que tinha um seriado na TV, e eu fico pensando às vezes que tudo que eu queria era pertencer a um grupo. Uhum.
E a música me permitiu isso. Uhum. Né? Quer dizer, é claro, eu fui amadurecendo com outras questões da música. Sim. E outras questões da minha vida em relação à música, mas eu acho que inicialmente eu queria era pertencer a um grupo, uhum. ter um pertencimento, já que eu não conseguia pertencer a grupo nenhum. E a música me trouxe isso, porque eu passei a ter coisas em comum com outras pessoas, melhorou minha autoestima, uhum. Me fez ter um destaque, né, como uhum. eu queria ter um destaque. Eu, adolescente, lá, queria fazer lá o meu sucesso, né, principalmente com as meninas. Né? Uhum. Eu acho que é por isso a música está tão amalgamada, porque depois eu encontrei outros sentidos para a música que não só esses, né? Eu fui encontrando outros sentidos uhum. e fui conhecendo melhor os Beatles e fui retomando, muitos anos depois, fui retomando a MPB. Essa Sim. MPB que eu não... que eu preferia tudo em inglês uhum. e, de repente, eu estava lá nas traduções já feitas, né? Tipo o Clube da Esquina, uhum. né? As traduções feitas daquele rock inglês associados, né? É como se fosse uma antropofagia mesmo, né? A gente pegando aquele rock inglês, misturando com bossa nova, misturando com música sacra mineira, misturando com, uhum. com a música negra brasileira, uhum. né? Que é diferente da música negra americana. Sim. E deu aquilo, Clube da Esquina, e eu, caramba, MPB. E aí fui descobrindo a música, né? O Clube da Esquina para mim foi o ápice, porque já ouvia muito Caetano, até dos discos da minha mãe mesmo, eu tinha interesse, uhum. passei a ter interesse em entender por que minha mãe gostava tanto daquilo, devia ser bom, né? Porque ela gostava e tal, uhum. e cantava na época, né? Cantava super bem também, e foi a pessoa, eu junto com meu avô, que os dois me deram o primeiro violão, né? Era um desejo deles que eu... Aí depois, quando veio vestibular, eles ficaram meio preocupados, meu pai, minha mãe, que eu fosse fazer música, né? Uhum. Para não morrer na miséria. Né? Uhum. E aí eu estudei música formalmente, tudo, mas nunca fiz a faculdade. Uhum. Só depois, né, que eu fui fazer a pós-graduação em musicoterapia, uhum. mas aí eu já tinha... Já estava com o meio caminho já certo, né? E aí... minha vida já tinha andado uhum. bastante, né? Uhum. Eu já era até psicólogo, né, na época que eu fazia uhum. a pós-graduação. Lá na musicoterapia, mas ela me trouxe, inclusive, a compreensão dos processos pelos quais eu passei. E que eu consigo entender, hoje eu consigo entender nos outros também, o que, que a música faz, né? Sim. Por si só, ela tem as propriedades terapêuticas. E quando eu falo terapêutica, não é só de clínica, né? É de vida, né? A terapêutica é da vida, né? Uhum. A música tem essa... né? Porque ela agrega, porque ela... porque ela ajuda na autoestima, porque ela dá sentidos a quem está achando que a vida não tem sentido. Uhum. Enfim, eu acho que a experiência é bárbara. Sim, e aí você falou num ponto aí de que dá para entender a questão de a gente compreender a personalidade do outro de acordo com a sua playlist, né? Você, porque assim, quem gosta de música, quando vai na casa de uma pessoa que também, né, valoriza a música e vê lá uma estante com vinil, né, com os discos, ou então com CDs, você logo vai lá, tem um monte de coisa para fazer, mas você se direciona àquela estante só para ficar olhando, e ali você vai entendendo, né, a personalidade da pessoa. A gente vai conhecendo um dos aspectos, né, do sujeito, né, pela playlist, né, não sei se a gente consegue de uma forma determinista, mas a gente consegue falar, tá, entendi. Hoje, né? Ó, não tá legal agora, ó, tá animado agora. É. Isso é muito interessante. E aí eu falei do ponto do vinil, né? Uma coisa que hoje em dia essa geração não sabe o que é o vinil, né? Ah, aquele sonzinho da estática, antes de entrar a música, dando pra gente. Eu penso o seguinte, Yara, eu até digo assim, as pessoas estão tão ansiosamente imediatistas porque não sabem esperar. E quem ouvia disco, né? Eu sou do tempo mesmo do disco bolacha, né? Aquele LP, sim, aquela sim. coisa, né? Todo cuidado com a agulha, né? Tudo. Mas o grande barato era a personalidade que tinha aquele disco. Porque o meu disco, ele soava diferente do disco do fulano. Sim. Eu não falo na música. Mas assim, eu aprendi a esperar muito por conta da faixa. Entre uma faixa e outra, você tem uma estática que... Isso. Isso. Aí entra a música. Uhum. A gente precisa dessa pausa, né? Eu acho que é um sintoma, né? Pós-moderno, sei lá, contemporâneo, sim, como o pessoal queira chamar, uhum. que você tira essa estática, esse momento de espera de uma coisa para outra, e você vai
ou você vai compondo uma sociedade assim, ou a sociedade que era assim vai compondo uhum. novas formas de você apresentar música. Sim. Hoje você tem aí a internet, você não precisa de CD, você não precisa ter nada material para você ouvir a música. Você não tem mais essa pausa, né, de descanso toda hora. Não tem, a música vem atrás da outra, jogando, e você faz a sua playlist. É. Então, assim, não tem aquela coisa, ah, eu quero ouvir a música do... Sei lá, eu quero ver a música do Ivan Lins nesse CD. Ih, mas tem outra música aqui. Não tem isso não, vai tudo no CD. Você faz a playlist no seu Spotify, você faz a playlist na sua própria, seu próprio escolha computador. Escolhe as melhores, né? Escolhe o que você mais gosta, você não tem nem o desprazer de ouvir aquilo que você não gosta. Exato. E isso faz um efeito, na minha opinião, faz um efeito na forma como as pessoas lidam com a vida. Né? As pessoas não querem lidar com o que é difícil. Isso. Né? A sensação que eu tenho é essa. Pode ser que eu esteja viajando aqui, mas... Não, mas tem... Eu também penso assim, tem aquela questão da tolerância, né? Porque quando é vinil, você tem ali o lado A e o lado B, né? E aí você tem que esperar tocar aquela música para você ouvir a outra, ou então você levantar e ir até lá e com muito cuidado tirar para não quebrar a agulha e botar ainda... Se botar errado, se tremer, ainda faz aquele barulho, né? De arranhar. Aí, de arranhar, pois é, ainda tem um arranhar. Aí o dono do vinil, meu Deus do céu, arranhou meu vinil. É, mas eu acho que essa pode ser uma grande metáfora. É saber que você, de um problema para o outro, você tem que levantar a agulha com cuidado. Tal. Isso é uma metáfora que a gente não tem mais. Não, porque se você arranhar o vinil, quando você botar de novo, a música fica pulando. Então, né? Fica pulando. Aquela... Era muito legal, né? Agora, essa paciência. Agora os vinis estão voltando, né? Mas eles voltam num preço ainda não muito acessível para as pessoas, né? Voltam bem caro, porque é um material caro para se fazer um bom vinil e com uma qualidade melhor do que a do nosso tempo. É, porque o próprio aparelho é caro, né? Não é tão barato assim. Eu vi até uma propaganda num canal aí da venda do aparelho mesmo, né? Eu falei assim, cara, que genial, olha que bacana. E aí eu lembro que tem aqueles rádio preto que vinha vinil, CD e dois compartimentos para fita? Pra fita, tape deck. Cara, que loucura era aquilo. Você botava ali, gravava uma fita na outra. Você gravava um programa de rádio, você botava mas isso é pré-internet, né? Pré essas coisas. Você bota tudo lá. Você olha, tá tudo lá. Você fica até confuso. Peraí, não foi bem isso que eu pedi. Eu queria menos, um pouquinho menos. Tem tudo lá. É muito legal. Muito legal. Nada contra a internet, mas também pensar nessa questão do vinil como um lazer que fazia você saber esperar, né? Sim. Claro, tem o ansioso que ele não vai... Ele já bota na faixa que ele quer. Levantou a agulha lá, botou. Mas, assim, normalmente é esse tempo que nós talvez nem tenhamos mais para esperar, né? Uma faixa sair para outra entrar. Verdade. E isso me lembra... Não tem nem nada a ver com a música, mas me lembra a época do telefone, quando não existia o celular. Uhum. A gente saía para a rua, a pessoa ligava, tinha que esperar até a gente voltar para poder falar com a gente. E tínhamos paciência com isso, né? Uhum. Hoje em dia, não. Você tá com o celular, se você não atender o outro, logo se estressa, o outro fica nervoso. Mas como é que naquela época a gente não tinha isso, né? Ligava para casa do Marcelo, eu quero falar com o Marcelo, não tá não, foi na rua. E foi na rua, não tem como se comunicar com o Marcelo na rua, tinha que esperar a hora que ele chegasse em casa. Deixava o recado para ele ligar quando ele pudesse. Não é? E agora você tem que poder, em qualquer momento você tem que poder, tem que estar podendo. Tem que estar podendo. Se você deixar esperando um pouquinho, o outro já fica estressado, né? Como é que pode? Mas é isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse bloco. Aguarda só mais um instante que a gente volta já.
seja bem-vindo ao segundo bloco do Devaneando comigo, Yara Mello. E vamos continuar a conversa que está muito boa, né? No bloco anterior, nós fomos um pouco nostálgicos aqui, né? Falando um pouco sobre o vinil, aquela coisa toda que está retornando a galera aí dessa geração que não conhece, não sabe o que é um vinil, né? Um LP, que é uma música, né? Dentro de um disco voador preto, assim, que a gente colocava num rádio, né? E ali tinha um tocador, tinha agulha, tinha um monte de coisa bem legal. É da minha época, eu peguei porque eu sou de 80. E aí eu peguei ali uma boa parte que depois em 90 para início de 2000 ele foi sumindo, né? E aí veio o CD, depois o CD também hoje nós temos pilhas de CD que a gente não bota para escutar porque ficaram defasados, porque aí veio o MP3, que aí depois veio as músicas nos apps na internet, que agora tá tudo digital. Eu tenho um monte de CDs lá guardado que eu não sei o que eu faço com aquilo, que eu fico com medo, fico com pena de jogar no lixo, vou poluir, né, a natureza. Eu fico, o que que eu vou fazer com isso? Reciclar, ninguém mais quer reciclar, né, porque agora estão querendo reciclar outras coisas, garrafa pet, mas não sei o que, bababá. E fica aquilo lá parado. Mas é legal porque quando a gente vai tirar o pó, a gente relembra, né? Adolescência, né? A gente fica, cara, como é que eu pude ter gostado disso? São obras de arte, né? Não é? Obras de arte, porque o CD físico ele imprime esse ritmo, né, de obra de arte, apesar de eu achar que o LP, com o LP você perdeu, né, com o fim do LP que está retomando agora, você perdeu aquela arte, aquela capa, aquele encarte, aquela coisa, que até os artistas se adaptaram muito bem. Você pega alguns CDs que a arte é de você bater palma, né? Você tem vontade de ouvir só pela arte. Sim, né? Sim. Você às vezes não conseguiu ouvir, mas vai ficando ansioso para ouvir só por causa da arte muito bem feita. Sim. É isso, a gente vai se adaptando, a gente vai encontrando outros caminhos, né? Outras formas de habitar esse mundo. Né? Que verdade, verdade. A gente estranha, né? Porque eu não diria que não é mais o meu tempo. Meu tempo ainda é hoje, né? Como diria o Paulinho da Viola. Sim. Meu tempo é hoje. E a gente precisa aprender mesmo a navegar nessas novas áreas. Né? Então vamos ao que interessa. E aí a gente conversou sobre a sua questão, gosto musical, né? Como que foi essa influência para você iniciar. Uhum. E como foi assim, como que você quis fazer a sua primeira apresentação? Você formou banda? Como que foi isso? Ah, eu me dei uma banda no colégio, né? Eu estudei no São Bento. E tive que, em algum momento, deixar o São Bento e ir para um outro colégio, que já tinha sido tradicional, mas não estava mais na melhor fase dele. Uhum. E fui para esse colégio e a dificuldade que eu encontrei, por exemplo, no São Bento, de me enturmar com essa coisa, com a rapidez da música, né? Eu consegui com o povo lá daquele outro colégio, né? Aí descobri um monte de coisa sobre tocar junto, sobre fazer musical junto, né, que é muito bonito, né, muito, muito potente. Né, e também eu sempre entendo a música como uma metáfora. Né, eu acho que a gente foi fazendo as coisas, eu fui aprendendo, me educando em relação à vida, né, exatamente usando a música. Né? Uhum. Então fiz amigos a partir da música, eu não tinha nenhum amigo a partir da música, né? E passei a ter, como tenho até hoje, né? Amigos que vieram amigos. Eu até brinco falando para um amigo meu que a gente hoje nem toca mais junto, mas é um grande amigo. Uhum. E eu falei para ele, ele vinha para a banda que tinha saído guitarrista e eu estava doido por achar um guitarrista para substituir o menino que tinha saído. Sim. E a gente tenta daqui, tenta dali, e aí me apresentaram a ele. Uhum. Né? Eu lembro bem, foi uma amiga minha da escola, né? Que tem contato até hoje, a Jaque. A Jaque me apresentou a ele e eu falei, puxa, eu pedi um guitarrista e me trouxeram um amigo. Legal. Né? Porque é isso que aconteceu, porque nós tocamos muito pouco juntos, mas foram as primeiras viagens. Uhum. A primeira grande viagem que eu fiz, para coincidência do mundo, talvez esse encontro tivesse marcado, foi para Macaé. Uhum. Eu tinha 16 anos, isso foi em 1981. E eu vim tocar num festival aqui nesse clube fluminense. Uhum. Aí viemos, né, um monte de gente dentro do Fusca. Né, e foi uma aventura assim, incrível. Né, um monte de coisa deu errada no palco, né, nós não classificamos. Né, mas assim, tudo o entorno da coisa, né, do evento, foi espetacular. Eu achei, eu nunca esqueço isso. E eu demorei para achar onde era o clube. Né, uhum. Porque eu depois vim muitos anos
depois é que eu vim para Macaé, né? Então eu não sabia direito onde era o quê, porque a cidade mudou um pouco também, né? Aliás, mudou bastante. Muito, sim, né? Bastante. Deu uma crescida, assim. Uhum. E aí e o barato é esse, né? Quer dizer, como é que apareceu a primeira banda? Meu irmão conhecia um cara que tocava bateria, aí, e eu tinha ganho uma guitarra do meu avô e fui atrás do cara. Aí combinamos, aí passamos todo sábado de tarde, eu ia para casa dele, né, lá no bairro Peixoto, em Copacabana, eu morava em Botafogo, perto do túnel novo. Uhum. Aí eu pegava com meu irmão um ônibus, né? Meu irmão carregava amplificador, ou eu carregava amplificador, meu irmão carregava guitarra, e passamos a tarde toda lá tocando, né? Aí isso foi ganhando volume, aí dali eu senti que tinha muito guitarrista, aí lembrei da história dos Beatles, falei, pô, vou pro baixo. Aí fui pro baixo, fiquei tocando contrabaixo na banda, contrabaixo elétrico na banda um tempão, e me realizei, né, de alguma forma, mas ali era muito mais para fazer som, as canções eram autorais, era tudo instrumental, e eu fui descobrindo as sutilezas de se ter uma banda, as sutilezas de participar das bandas, porque a gente lê biografia, a gente fala assim, ah, mas coisa simples de resolver, e tem coisa que não é simples, é boba, mas não é simples de resolver, porque é muito ego envolvido, né? Isso que eu ia perguntar, porque formar uma banda não é fácil, questão dessa, do ego, da vaidade, né? E também da agenda, né, do tempo de cada integrante ali da banda. E aí, depois dessa, você fez ou participou de alguma outra banda? Ou você só quis fazer participações ou seguir carreira só? Não, eu toquei em várias bandas. Eu toquei em muitas bandas aí. Toquei em banda cover dos Beatles. Eu fiz um monte de coisas, né? Mas sempre tinha aquela sensação de que talvez sozinho eu tivesse mais sossego. Mas, na verdade, a música tem um pedaço da música, uma parte da música, como tudo na vida, né? Que tem os ossos do ofício, né? Você quer tocar na banda, você vai ter que aturar. É um grande ensinamento você aturar gente muito diferente de você, que tem uma lógica diferente, que não quer a mesma coisa que você em relação à música, e etc, etc, etc. Então, foi um tempo que... foram experiências de banda que me ajudaram muito, né, a rever até a minha forma de ser no mundo em relação às pessoas. Né? Entendi. E aí depois eu descobri o Tá Sozinho, né, violão e voz, que é uma coisa que eu gosto muito, né, de fazer violão e voz, mas gosto também quando tem uma banda junto, assim, porque, nossa, é tão legal você estar tocando e ouvir um arranjo bem similar àquele que você ouve no disco, o cara no teclado fazendo lá o trabalho dele, o baixo fazendo, o batera, a percussão. Então, assim, essa coisa é muito, acho essa coisa muito gostosa, né? Eu não encontrei um termo melhor para dizer, ela é muito prazerosa, né? Para dizer um termo mais bacana. É muito prazerosa, é muito compensadora. Agora é aquilo, em algum momento, ajustar essas perspectivas tão diferentes, né, de vida, e tem um sentido comum, tem a música, mas ao mesmo tempo personalidade às vezes, né, e as pessoas estão em tempos diferentes também, né? Tem aquele que não está muito afim porque já trabalha num lugar e não sabe se a música vai ou vem, às vezes muito talentoso, às vezes eu fico lembrando de muita gente que eu conheci talentosa e que não foi pela música e que hoje ostenta o título de ex-músico, né, se é que isso Entendi. É possível, né? Mas sem nenhum juízo de valor, né, é só pensar que eram talentos, né, mas que talvez o nosso modelo socioeconômico pede alguma coisa mais efetiva do que ser só artista. Né? É, porque ser artista hoje no país e nas condições que nós estamos vivendo hoje, né, tá bem complicado, né? É, um país que não respeita professor, vai respeitar artista, né? Tá bem complicado. Pagar boleto no final, início de mês, é difícil. Bem complicado. Agora é aquilo, o artista consegue dar o jeito dele, né? Sim. Sempre dá, porque é criativo. Agora é aquilo, né? Quando eu digo que é um país que não respeita o professor, que é o básico, porque o professor é que vai formar o artista, que vai formar o dentista, que vai formar o psicólogo, o médico, o advogado, o militar, aquele professor do começo. Que então, tinha que ser o primeiro a ser valorizado, né? E não é, né? Pelo contrário, é associado a vagabundo, maderneiro e por aí. O artista em si é, né? É, pois é, e o artista... É gente que é vigilante da natureza, né? Que não quer nada com nada. É visto dessa forma. Vamos de música? Vamos. O que você vai tocar pra gente agora? Opa, então, vamos lá. Eu vou apresentar a última música do meu CD,
que não sai nunca, né? Mas vai sair. Né? As minhas composições normalmente são autorais, né? Uhum. Quer dizer, as composições que eu gravo, isso que eu quis dizer, uhum, elas são autorais. Mas eu fiz a última música do CD, né, que chama Marcelo com dois L's, isso, e que a gente encontra no SoundCloud, né, quem quiser ouvir, né, SoundCloud, verdade, Marcelo com dois L's, mas não vem a letrinha dois L's, vem assim, L's, E-L-E-S, Marcelo com dois L's. Esse CD é um CD que é antigo já, as músicas são muito antigas, né, é um primeiro para depois dar abertura a outras, uhum, músicas que eu tenho aí, né, outros CDs com outras músicas que eu tenho. E a única parceria que eu tenho é com César Chiappetta e a música chama Procura. É a última música do CD e a gente brinca muito, né, dizendo o seguinte, espero ouvir essa música um dia abrindo uma novela. Uhum. Né? Então... Em minha boca as marcas de um beijo de amor. Não se espante se ao procurar em meu peito o meu coração não encontrar, é que ele fugiu, se perdeu por aí, procurando um beijo de amor. Ao procurar em meu peito o meu coração não encontrar, é que ele fugiu, se perdeu por aí, procurando um beijo de amor. Então, finalizamos esse bloco, mais um intervalo, daqui a pouco a gente volta. Fique aí!
Olá, estamos de volta no Devaneando comigo, Yara Mello. Espero que vocês estejam gostando do bate-papo. E o último bloco, né? Que música bonita, né? Que aí até falei com o Marcelo. Vamos iniciar esse bloco então com uma música? Eu acho que a gente precisa, já que a gente está falando tanto de música, vamos ouvir uma música então. Pode tocar mais um? Claro, com certeza. Essa também, né, vai denunciar, obviamente, a minha influência do musical do Clube da Esquina, né? Sim. E eu preciso dizer que a influência, eu encontro no Clube da Esquina uma influência não só estética, musical, como também encontro uma afinidade espiritual. Sim. Né? Então eu vou muito por esse rumo, né? E o Clube da Esquina não deixa de ser um filhote direto dos Beatles também. Isso. Como toda a música ocidental, depois dos anos 70, os Beatles têm alguma participação aí. Com raras exceções. Sim, mas então, quem escutar as músicas dele lá no SoundCloud vai perceber isso. Não com certeza, com certeza. Clube da Esquina e Beatles na veia. Isso aí. Mas é claro, outros artistas, né? Não tem como você passar para tocar MPB sem ter passado pelo Gil, ter passado pelo Caetano. Sim. E as coisas novas que tem aí também, que as pessoas ficam, ah, mas não tem renovação. Tem sim, é porque o que está agora no espaço midiático é alguma coisa que não tem a ver com uma música de arte, talvez seja uma música de entretenimento, sem criar aí nenhum juízo de valor, algumas coisas têm sua importância, né? Enfim, aí vamos lá então, essa música se chama Rosa dos Anjos. Se você quiser ser só no ar, se você quiser sou o seu rei desse reino de estrelas do mar, se você disser que talvez eu terei certeza que é nunca mais. Já se faz tarde demais pra voltar atrás. Tarde demais pra voltar atrás. Oh. Se você disser que é lei, eu infrijo e ensino a pecar. Se você dançar, tocarei a doce poesia que está no ar. Já se faz tarde demais pra voltar atrás. Já se faz tarde demais pra voltar atrás. Já se faz tarde demais. Já se faz tarde demais. É. Parababá, parabumpá, parababá, parabumpá. Gosto da música também, tenho músicos na família, né? Então, assim, quando eu ouço vocês tocarem, eu valorizo isso, né? Eu entro completamente em transe
que depois, quando acaba, para eu voltar, é bem, demora um pouquinho. Mas aí, Marcelo, como que acontece isso? A composição vem primeiro, a letra vem primeiro e depois você encaixa? Você é um pouco poeta também? Como que se acontece esse processo? Essa música, por exemplo, ela é minha só, né? Uhum. Também está no Marcelo com dois L's. Eu gosto muito de escrever a letra e a música. Uhum. Muito raramente eu gosto de parceria. Muito raramente eu tenho dificuldades parceria. Tenho outras prováveis parcerias, mas assim, eu gosto muito do meu trabalho autoral, porque eu acho que eu já jogo a letra ali. Letra de música não é poesia, né? Mas não deixa de ser lírico também, né? A gente pode ter lirismo. O que acontece? Normalmente eu começo brincando com a harmonia. Eu vou construindo uma música sem melodia, só fazendo as harmonias. Quando eu sinto que a harmonia, para mim, Marcelo, está interessante, aí eu começo a criar uma melodia em cima da harmonia que está acontecendo. Aí eu vou construindo a melodia e, a partir da melodia, eu vou botando as palavras. Né? E aí é um processo, primeiro, intuitivo, né? Da coisa vir assim, da coisa estar chegando, e depois não. Depois eu racionalizo, aí vou arrumando... Ah, essa palavra aqui está pesada, ficou ruim, a prosódia tá equivocada. Uhum. Isso é um aprendizado que eu passei a ter com outros compositores que eu conheci, com entrevista, com não sei o quê. Sim. Então, a gente vai vendo os métodos de trabalho de cada um. Eu não saberia fazer como alguns fazem, né? Outro dia li uma entrevista de John Lennon, já falecido há quase 40 anos, né? E que o John Lennon diz que ele primeiro faz a letra, né? Eu não sei se eu conseguiria fazer a letra. Eu não consigo pensar nas coisas que eu escrevo sem melodia. Porque depois, para encaixar aquela palavra... Né, no caso dessa aqui do César, eu nem fiz muito esforço, não. Porque o cara... A música já... Já era cantada. A poesia dele já tinha uma métrica. Isso, já tinha uma métrica e encaixou com a minha melodia e harmonia. Né? Então... Acho que funcionou, mas eu gosto de fazer assim, brincando. Eu estou brincando e começo a fazer composição. E às vezes eu nem sei o que eu vou compor, mas de repente eu começo, cara, isso aqui está tão legal, aí eu começo a escrever. Entendi. Né? Você tem uma disciplina para um momento, um local para isso acontecer, ou isso acontece em qualquer lugar, em qualquer hora, independente da situação? Não tem disciplina nenhuma. Aliás, acho que para nada. Uhum. Mas eu acho que uma coisa que é legal, assim, eu tenho meu canto, né, onde às vezes eu estou cansado de fazer trabalho, ficar pegar o violão um pouquinho. Aí eu começo a brincar com o violão e tal, e isso vai me dando a possibilidade, né, de expressar, né, expressar o meu sentimento daquele momento ali, pontual, e do momento que eu estou vivendo. Uhum. Aí eu consigo, mas já tem um tempo que eu não consigo sentar para fazer isso. Entendi. Eu tenho sentado mais para prestar atenção na harmonia de outras músicas, né, de outros compositores, né? não meus, não minhas, né? Não canções minhas, mas eu acho que eu assim, o meu ritual da composição é bem esse, né? É um lugar tranquilo, estou sozinho e a coisa vem. Às vezes eu estou na rua, eu estou no trabalho e começa a vir na minha cabeça uma coisa assim, aí eu anoto e depois em casa eu vejo se foi bom mesmo ou não. Quantas faixas tem o Marcelo com dois L's? Tem 12 faixas. 12 faixas. E como é que foi o processo para escolher qual música entra, qual música que não entra? E você sabe mais ou menos qual a música que você escolheu ou vai escolher, não sei, para trabalho desse... Eu sou muito ruim nisso, né? Uhum. É outra coisa que eu já sei de muitas coisas que eu sou ruim, e essa é uma delas que eu sou ruim também. Eu tinha previsto 12 faixas. Uhum. Aí eu tive que tirar uma porque me chamaram, um dia me chamaram numa festa e tal, e tinha uma pessoa que eu não via há muito tempo, né? A irmã de um amigo meu que eu não via há muito tempo. E ela falou assim: você não é aquele menino daquela música das noites em Paris e não sei o quê? Eu falei: sou. Poxa, antes de terminar a festa, você toca para mim? Porque às vezes eu fico tentando lembrar a música, mas não tem em nenhum lugar. E naquela época não tinha mesmo, né? Hoje eu diria para ela: vai no SoundCloud, você vai achar lá Noites em Paris. E aí eu toquei e fiquei pensando. Eu tenho uma relação com essa música muito engraçada, né? Porque ela como diz, ela sempre foi rejeitada por mim, porque eu compus essa música há muito, muito tempo, né? Entendi. Eu tinha uns 18 anos.
E eu acho que... E eu por várias vezes já tentei jogar fora, esqueci que fiz, né? E tem sempre alguém que fala assim, pô, cadê aquela música das Ruas em Paris e tal? E aí eu... Aí eu falei, cara, eu vou tirar essa que é mais nova, vou botar Noites em Paris e gravei Noites em Paris, porque eu senti que tinha uma demanda, né? Sei nem se é só uma coisa de intuição minha, né? E música de trabalho, que você perguntou. Aí tem uma música que chama Chá de Hortelã e tem um refrão muito, ô Rita, ô Rita. Eu falei, cara, isso vai ser um refrão chiclete, né? Gruda. Mas quando eu coloco no SoundCloud as músicas todas, o Moleque Zoneiro é o campeão disparado. O Moleque Zoneiro tem mais de 600... Olha só. Mais de 600 acessos. Quando a segunda colocada, que agora não vou lembrar qual é, é 300 e pouquinho. Olha só. Então, no espaço de 2 anos. Aí eu falei, cara, isso está querendo dizer o seguinte, que o Moleque Zoneiro tem que ser a canção do trabalho, porque as pessoas gostam. É, não sei, é uma temática meio diferente das minhas outras músicas. E é uma música antiga também. Todas essas músicas têm mais de 30 anos, praticamente. Então, eu resolvi lançar essas de cara para dizer assim, olha, já estou em paz com o passado do Marcelo Compositor. E hoje, eu talvez as coisas que eu estou compondo possam até fazer parte de um novo CD. Né? Tem um material que eu acho que dá para fazer um segundo CD. Sim. E o grande barato desse segundo CD é porque aí sou eu hoje. Que é muito diferente do Marcelo com 20 anos. Né? É, eu com 20 anos compunha assim, com profusão. E hoje eu estou muito mais tranquilo em relação a isso, né? E eu consigo pensar algumas coisas de uma forma mais madura, obviamente, né? E aí o trabalho fica mais encarnado, né? E menos como lá atrás, né? Quem for ouvir o CD vai ver que é um super CD, eu acho que tem músicas ótimas, mas alguma coisa corre o risco de ficar meio datada, né? Enquanto que hoje eu estou mais em dia, mas aqui, esse CD precisa ser lançado e as pessoas precisavam conhecer esse trabalho, que é um trabalho, modéstia à parte, né, claro, é um trabalho que eu tenho, assim, não diria que um orgulho, né, mas ele não me deixa, eu tenho segurança em relação a ele. Entendi. Né? Pode ser que não venda nada, mas, enfim. Mas pelo menos já está registrado aí, você já agora está imortal. Isso. Você tem o seu público, mesmo que seja um público mais contido, mais quietinho, mas você tem. Isso. Isso não... a gente tem certeza. É, não, eu há muito tempo que eu não desejo ser o Jota Quest. Fico satisfeito com aquele meu público, meia dúzia de pessoas, que não são meia dúzia, eu sei que é uma galera boa, muitos são torcedores fanáticos, né? Mas eu acho que é um trabalho que não fica a dever nenhum outro trabalho, não. O bom é que você está contribuindo para a música brasileira, né? Sim. Isso que importa. Então, espero vamos... que sim. Não, com certeza está. Então vamos desse top 10 aí da SoundCloud. É o Moleque? Moleque Zoneiro? Vamos dele, então. Então vamos no Moleque aí, o top. O top. Moleque zoneiro, sai de dentro de mim. Eu errei a letra, viu? Moleque zoneiro. Agora eu vou lembrar. Moleque zoneiro, tira o dedo do nariz. Faço o que eu faço, só não faça o que eu fiz. Espreita esperto, lá vem molecagem. Um dia te acertam só de sacanagem. Moleque zoneiro, sai de dentro de mim. Já tô meio velho pra agir assim. Pisa na poça de lama, depois sapateia na cama. Arranja um sapo de estimação, abre o berreiro por um arranhão. Transforma ligeiro como um furacão. Ninho de cobra sua decoração. Decoração, aham. Pinta braba, pinta o sete. Escreve o nome da namorada com canivete na mesa de jantar. Jantar, pula a cela amarelinha, é
é xingado de pestinha, monstrinho de abim. Aí ele mostra o dedinho e faz assim. Ó, pra vocês, aqui pra vocês, pra vocês, pra vocês. Ah, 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 ah. Se vocês prestaram atenção na letra, eu dei uma risada aqui em algum momento. Muito legal. É, faltou, eu esqueci um pedaço dela que fala: é, chega à noite, o travesseiro é o melhor companheiro desse anjinho que o dia inteiro não parou de pular. Ah, mas também, né? É, são muitas composições, muitas músicas, e com certeza a gente cabe, é, em algum momento acontece isso, porque nosso cérebro é uma máquina, sim, né? É. Então... Não, e tem aquela coisa, quem quiser ouvir a versão inteira, vai no SoundCloud. Isso que é de Marcelo com dois L's. Já deixou aí um gostinho de quero mais. Procura o Marcelo lá. E não só, só essa música, mas como as outras também. Conheço e tem um, o trabalho. E tem um bonus track também, uma gravação que eu fiz há muitos anos atrás de uma outra música que foi a que não entrou no CD. Aí. Chama Recado a uma Velha Amiga. E você pode, consegue ouvir tudinho lá, sem o menor problema, é de grátis, 0800. Não é? Ainda é, dá para compartilhar com os amigos. Dá para compartilhar no Facebook. Dá para colocar na playlist das suas festinhas, das reuniões aí de amigo oculto. Aí, ó, já sabe, né? Vamos botar uma musiquinha diferente, vamos apresentar, né, esse músico que é do Rio, mas é, está agora em Macaé e está contribuindo aqui para o cenário musical macaense e que vocês estão percebendo que vale a pena. Pessoal, nós estamos finalizando esse episódio. Tá, assim, é um momento que eu sou suspeita em falar, porque eu gosto da música e eu tento fazer música, eu tento cantar, eu tento, gente. Que assim, meu pai, meus tios são... Eu tenho o primo Ricardo Badaró, que eu vou ver se eu consigo trazer ele aqui para o Devaneando também. E, mas aí, como você lá no início falou, são vários gêneros e você seguiu outro, e é igual eu também. São, aqui na família são gêneros que são bem parecidos, né? Samba, sertanejo e tal. E eu segui mais a parte do rock, mais a parte do pop rock, aquela coisa toda, né? Acho que é por isso que eu ainda não consegui me realizar, porque eu não consegui achar uma banda decente, achar pessoas para me ajudar. Mas enfim, espero que vocês tenham gostado desse episódio. Compartilhem com os amigos. Sigam o Marcelo nas redes sociais. Eu vou colocar aqui embaixo também. Sim, eu tenho uma página no Facebook também. Pode passar pode lá e dar uma curtida. Qual é o nome que está lá? Ah, é Marcelo Santos. Marcelo com dois L's, né? Marcelo com dois L's, Santos. Isso. Aí eu tô lá também no Facebook. É só procurar compositor. Acho que eu me inscrevi como cantor-compositor. Uhum. Se quiserem contratar você para festas, também pode? Final de pode, agora. Pode. Claro que pode. É 22-999-042-240. É isso. Entenderam, né? E pode contratar o Marcelo aí, ó, para as festas, não custa, né? Aí, ó, né? Valorizar quem, os músicos que estão aqui em Macaé. Marcelo, eu tenho aqui uma brincadeira que eu faço, que é o bate-volta. Eu faço uma pergunta e você resume a resposta em uma única palavra, tá? Vamos ver se consegue, né? Porque psicólogo gosta, né? Falar. Eu gosto de falar mesmo. Eu curto falar. Vamos agora dar um pouco de trabalho para ele, que ele vai ter que resumir tudo em uma única palavra. Tá só tocando violão, né? Vamos trabalhar, pô. Então vamos começar. Uhum. Como que você se define? Caramba. É numa palavra só, isso, né? Isso. Eu acho que eu vou usar uma expressão. Tá. Que é de uma música chamada Clube da Esquina número 2, que começa falando de mim, talvez por isso eu seja tão apaixonado, né? Uhum. Falando de mim é ótimo, né? Porque se chamava moço, também se chamava estrada, viagem de ventania. Eu acho que eu sou uma viagem de ventania. Legal. Acredita que existe amizade entre homem e mulher? Acredito, depois eles casam. Né? Aí acaba a amizade. Você é uma pessoa curiosa? Ah, numa escala de... De 0 a 10 é quanto? De 0 a 10 eu sou 4. Grupos no WhatsApp, sim ou não? Sim, sem bom dia.
Okay. Sim, sim, bom dia. Já foi o recado. É, o que você aprendeu hoje? Conseguiu aprender alguma coisa hoje? Hoje no nosso programa? Na vida, alguma coisa, desde que você acordou. Eu aprendi aquilo que o nosso filósofo, né, o Sócrates, filósofo grego, dizia, né? Só sei que nada sei. É, o que você acha que estará fazendo ou vivendo, não sei, daqui a 3 anos? Daqui a 3 anos? Olha, acho que eu vou estar com o Grammy da World Music, né? É, agora falando sério, eu acho que eu vou estar dando aula, eu acho, sim, que eu vou estar trabalhando com comunidades, fazendo música em comunidades, enfim, eu sonho em ter um projeto de música para trabalhar em comunidade. Já ando procurando aí, estou sentindo que está na hora de eu começar a diversificar e poder, enfim, poder dar uma contribuição, né, à sociedade, porque eu acho que está faltando na gente, além da interpretação de texto, é mais música na vida, sim, da gente. É, qual é a música que não sai da sua cabeça? Que não sai da minha cabeça? É. Você acordou com alguma música hoje na cabeça, assim? Aquela música chicletinha que não sai? A minha cabeça, caramba. Hoje eu não pensei muito em música. Eu não pensei muito em música, não. Mas quando eu estou, por exemplo, andando na rua, de bobeira, assim, não estou fazendo nada, vem sempre Penny Lane, né, que é uma música dos Beatles, sim, vem na minha cabeça. Eu estou ouvindo muito Peter Frampton agora, né, o Peter Frampton de 40 e poucos anos atrás, não esse atual, né, me comoveu muito que ele vai parar de fazer show, de tocar, porque ele está com uma doença degenerativa, e ele fez o último show e a música que ele tocou por último foi Wild My Guitar Gentle Weeps, que é do George Harrison, né, no tempo dos Beatles. E resolvi ouvir, né? E estou resgatando lá o Peter Frampton de um tempo que eu tinha 10 anos, 11 anos, né? E gostava, e conhecendo melhor o trabalho dele, né? E qual é a música? Ah, tem muitas músicas. Nossa! Não, uma só. Uma que vem na minha cabeça logo é Show Me the Way. Sim. I want you, show me the way, every day. Sabe, clássica. Puxa vida. É. Mas as outras que estão no entorno, tem uma música chamada Fanfarra, que eu não sei cantar, mas que também é linda, porque a letra é muito para cima, né? É o cara apaixonado, com certeza é o cara apaixonado com aquela música ali, tem a ver com isso, né? Sim. E quando eu sei que o Peter Frampton compôs Show Me the Way de noite, acho que foi isso, e de manhã cedo ele compôs. Como é que é o nome da música? Uma outra música famosa dele, ele compôs as duas numa viagem de férias com a namorada nova. É Show Me the Way e a outra. Na, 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 before my eyes. Na, na, na. Oh, baby, I love the way. Essa aí. Ah, legal. É. Então é isso, pessoal. Finalizamos aqui esse episódio dessa primeira temporada do Evaniano comigo, Yara Mello. Lembro que você pode assistir e reprisar quantas vezes for necessário no nosso canal no YouTube, tá? E compartilhe, chame os amigos e, assim, é sua audiência que faz eu continuar com este programa. Vamos finalizar com uma música, então? Pode ser. Pode ser. Eu vou tocar uma canção que é uma toada chamada Ladrilhos de Rubis. Muito obrigada, tá, Marcelo? Eu que agradeço. Enfim, espero que você aí também curta. E não repare muito, porque eu sou uma pessoa que fala muita bobagem.